Bom dia, pessoal. Tá tudo bem com vocês? Hoje eu venho apresentar para vocês essa coisinha maravilhosa que é a Crassula Baby Nick Lace Variegata, a pedido aí de uma inscrita, é a Andrea Pedrucci Rezende. Desculpe se eu errei, tá? Mas se eu não me engano, é esse o nome dela completo. Tá? Então o vídeo aí é para a Andrea que me pediu, porque ela está com dúvidas de como cultivar essa bonitinha aqui que não vai para frente. Tá? Fiquem aí comigo, me acompanhe mais nesse videozinho. Para você que está chegando agora, não me conhece, sou a Ciane Moraes e você está no canal Flores do Meu Jardim. Gente, então o que dizer dessa crassulazinha aqui? Como que eu cuido dela? Para começar, ela é a versão variegata da Crassula Marneriana. A gente chama ela de Crassula Baby Nick Lace Variegata, porque eu não sei da onde surgiu esse nome, sou sincera em dizer. Mas ela é a mesma Crassula Marneriana, só que na versão variegata. A Marneriana normal já é chata, digamos assim. Eu acho ela uma planta um pouquinho chata. Até ela tá aqui a minha, ó. Vou mostrar para vocês, olhem. Aqui eu vou ter que tirar as florzinhas que já secaram. E ela vai secando assim, ó, o caulezinho da normal, tá? E ela é uma plantinha toda pequenininha, mas ela é um pouquinho chatinha, devido a secar esses galhos. O certo seria cortar e fazer o replante. Até acho que eu vou aproveitar depois e vou fazer isso mesmo. Aí essa aqui, ó, inventaram essa. Olha só que coisa mais linda. Olha que obra mais linda de Deus, ó. Ela fica assim com as beiradinhas rosada pegando sol, porque ela gosta de sol, essa plantinha. Essa minha aqui tava bem maior, mas eu acabei cortando ela, fiz várias mudinhas. Ela é uma planta que eu acho que ela não desenvolve muito rápido, não, porque ela é variegata. As plantas variegatas são assim mesmo, elas não desenvolvem com rapidez. Como se fosse a normal. Se bem que a normal dela vocês viram, né? Ela já é chatinha. Então essa aqui a tendência é piorar. Mas comigo aqui ela tá indo pra frente, né? Porque senão não teria feito as mudinhas dela. Para fazer mudinha, gente, é só cortar qualquer pedacinho. Qualquer pedacinho mesmo e coloca na terra para ela tá brotando. Eu não vou cortar agora aqui no vídeo para mostrar, porque eu pretendo não mexer mais nesse vasinho. Eu já mexi demais, já fiz muitas mudinhas, como eu falei aí. Então eu quero deixar meu vasinho encher, tá? Tá num copo. Eu quero deixar encher. E sobre a rega, eu quase não rego, porque as suculentas em si, em geral, elas não são de muita água, né? Então eu quase não rego. Eu sou de lua. Eu rego quando me dá na telha, que eu pego água ali. E às vezes eu olho um vasinho de alguma outra suculenta que eu vejo que tá meia xoxinha, precisando de água. Aí eu aproveito e já vou molhando todas as outras. Então é assim que eu faço. Às vezes eu rego umas duas vezes aí na semana. Porque agora o nosso inverno. No inverno a gente não é de regar muito, mas convenhamos, aqui pelo menos no Rio Grande do Sul, tá fazendo sol, calor. Então tá um inverno bem estranho, que nem parece inverno, né? Mas no certo, até no verão seria regar mais vezes, né? Porque elas ficam bem molinha. Elas têm que ficar bem durinha. Essa planta ela é bem dura. Então elas precisam sim de mais água. Então vocês vão regando conforme vocês vê a necessidade aí da sua plantinha, tá? Ao estado aonde você mora, se seca mais ou não. Outra coisa, deixa eu ver o que mais que eu posso dizer dessa menina. Ela não é uma planta barata, ela é uma planta bem carinha, tá? Qualquer pedacinho que você vai comprar, ela não é nada baratinha, ela é cara mesmo. Então, por isso que a gente fica com medo, às vezes, até de perder, pelo valor e pela beleza, né? Porque, convenhamos, ela é muito, muito bonitinha. Deixa eu tirar dali, porque aqui na estufa tem lugares aqui que tá mais escuro e lugares mais clarinhos. Olha, gente. Tá? Então, eu não tenho muito o que dizer dessa plantinha. Fiz esse vídeo aqui. Ele é bem curtinho o videozinho. É só porque a amiga aí pediu, né? Ela me pediu lá na minha comunidade, que eu coloquei a foto dessa plantinha. E ela pediu pra mim tá falando um pouquinho dela. Então, é isso.
tá? Não tem muito o que dizer, é só a rega mesmo, né? Que tem que regar conforme vê que a planta tá pedindo água. Ou e para decapitar ela é qualquer pedacinho para tá fazendo muda. Por folhinha eu nunca tentei, né, fazer por folha, eu só corto ela mesmo. E ela cresce assim pendente. E é isso, gente, ela gosta de sol, por isso que ela tá com essas bordinhas rosa, tá? Então a minha fica aqui na estufa, você pode cultivar no tempo também, mas cuida para não queimar, né? Sol muito quente, acredito que queima ela por ela ser variegata. E a minha fica na estufa, lá no caso ela pega um solzinho, mas ela tá debaixo da estufa, tá? Tá bom? Então é isso, Andréia, espero que você tenha gostado do videozinho, é um vídeo bem curtinho mesmo, só pra tá não deixando você aí, não atendendo o seu pedido, tá bom? Obrigada por sempre estar aí me acompanhando nos meus vídeos, porque a Andréia sempre deixa comentário, ela sempre acompanha, eu acredito que ela sempre me deixa um like também, eu agradeço, fico muito feliz. E eu peço para você também, que se viu esse videozinho, não esquecer do like, se inscrever também se não for inscrito e compartilhar o vídeo. Vai que tem alguém precisando de ajuda, né? E vai ver o quanto não é difícil tá cultivando essa menina. Gente, lembrando também do substrato dela, que eu esqueci de dizer, é o mesmo substrato aí que eu uso para todas as minhas suculentas, não tem exceção. Todas elas eu uso o mesmo substrato, tudo a mesma coisa, inclusive o esterco de boi curtido, eu uso nas minhas plantas, tá? Um grande beijo, fiquem todos com Deus, uma maravilhosa semana abençoada aí para todos. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.